Lógico, não, Léo. Bota canalizar e revitalizar essa área. Então eu posso estar sossegado que o Riacho Machado vai continuar. Revitalizar. É obra da puta gente. Isso, lógico. É lógico. Obrigado. Bruno Trabalhador! E o Riacho, gol, e o Riacho! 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 Riacho, Machado! A obra parou, mano! Vamos recomeçar! Primeiro da linha! Mano, a obra parou de novo, mano! Vamos retomar. Qual que é a famosa pergunta? A pergunta é? Oi, Riacho! Vamos retomar. A pergunta básica, lembra qual que é? Vamos lá, Abra do Riacho, mano, pelo Riacho. Riacho.